Então, começa. Cara, essa vida de youtuber é uma vida muito difícil. Bom, do começo, né? É. Tá, então eu vou falar sobre o Júpiter, ou Jupyter, mas eu vou tentar falar um pouco, não só sobre as ferramentas que a gente tem atuais, mas sobre a história e como as coisas vão se encaixando e o que, que você pode aproveitar dessas ferramentas. E a grande mensagem, só pra galera que não ouviu aqui no microfone, que eu quero deixar aqui, tudo que eu vou falar aqui agora não é só acadêmico, tá? Eu vou mostrar, inclusive, cases de grandes empresas que estão colocando o Júpiter dentro do seu processo de desenvolvimento e tudo mais. E a comunidade científica também tem abordado muito isso. Então essa é a história do Jupyter, do projeto em si, né? Começou lá em 2001 com o IPython, que era essa ideia de ter um lugar interativo para você colocar tanto código quanto LaTeX, quanto, né, tudo ali misturado e deixar as pessoas reproduzirem. Então o foco desse cara era código. E aí a galera falou, bom, mas essa ideia é muito legal, dá pra usar em outras linguagens de programação, em outros problemas e tal. E aí começou, eu vou mostrar mais pra frente também, uma loucura de um monte de kernel, de um monte de linguagem, de um monte de oportunidade de trabalhar no Jupyter. Depois a gente teve o Lab, que a galera falou, bom, só o notebook não basta, eu preciso de um ambiente de desenvolvimento, eu preciso ter um terminal, eu preciso ter um PDF aqui do lado, etc, etc. E aí é a coisa mais linda do mundo, se vocês não se emocionarem com o que eu vou mostrar aqui hoje, eu não sei o que pode emocionar mais vocês. E veio a última etapa que está acontecendo agora, que é um negócio sensacional, que é o Jupyter, ele teve um encontro, um casamento muito feliz com o Binder, a noção de container. Quem já ouviu falar de Docker? Quem já usou Docker? Docker é o seguinte, sabe máquina virtual? É melhor. Na verdade, assim, não é melhor, mas máquina virtual você precisa simular o hardware, né? Você precisa emular um HD, você precisa emular uma placa de vídeo e tudo mais. Isso pesa muito, o consumo é muito... E os caras falam o seguinte, bom, mas só uma parte das coisas que você precisa compartilhar para rodar algumas aplicações, você não precisa ter uma máquina inteira rodando. E isso agora explodiu, né? As pessoas estão usando bastante, as empresas, etc. Que segue mesmo o princípio de isolamento de máquina virtual, mas o compartilhamento ali com o SO ele é muito mais próximo, então você não tem um isolamento tão grande, mas funciona muito bem. E aí eu vi a junção dessas duas coisas, onde eu consigo subir um container, rodar um experimento, por exemplo, e sem precisar me preocupar, por exemplo, com instalar pacote, com não sei o que, etc, etc. Então, observe uma coisa. Nessa linha aqui, o grande tchananã que eu acho que o Jupyter oferece para a gente da comunidade científica, que é muito importante, é a questão de você conseguir reproduzir as coisas. Eu vou mostrar que já tem vários experimentos de grandes laboratórios, de grandes centros de pesquisa, que entenderam esse negócio e estão usando essas coisas aqui. E isso é muito legal. Então, de maneira bem rápida, esse aqui, quem já usou, já abriu um notebook, já botou lá um mais um? Todo mundo, beleza. Então, a galera já viu, você tem a noção lá de células, então basicamente é uma espécie de post, né, um blog aí que você faz. Você tem células, as células podem ser código, podem ser até comandos em LaTeX, você pode ter coisas ali dinâmicas e tal. E era uma coisa sensacional e a galera começou a usar bastante isso daí. Eu até mandei um e-mail, 2016, falando sobre isso, saiu esse artigo na Nature falando como esse cara, essa noção de notebook poderia ser interessante para a comunidade científica para compartilhar o código onde o experimento é feito. Observe que aqui ele está falando sharing the code, mas a gente ainda tem os problemas com qual é o pacote que eu uso, a versão, e a galera foi caminhando nessa sequência que eu mostrei aí para resolver esses problemas. Tá? Então o IPython, ele já tinha noção de notebook? Já tinha noção de notebook. Todo o resto ele foi criado em torno do IPython. Né? Quando você instala o Jupyter, você traz a maior parte das suas dependências são do IPython. Tá? A mesma ideia e tudo mais. E aí, só para não perder essa oportunidade, esse é o e-mail que eu enviei em 2016, mas a galera não deu muita atenção e nem sabe que tem uma infraestrutura inteira de Jupyter dentro do laboratório, rodando com uma super máquina, disponível com LDAP, conectado com seu usuário, lindo, maravilhoso, e ninguém nunca usou. Só a Jaqueline que usou. E o Kleber também. E o Felipe deu uma valorizada ali. Não foi? O Felipe tentou aqui dar uma... Mas eu fui um pouco destruído aqui por um outro elemento externo à minha... Mas assim, só pra gente ter uma ideia, é que é o seguinte, nesse meio tempo, eu quero só mostrar o seguinte. Quando eu mandei esse e-mail, eu tava falando só sobre o IPython. Eu mandei esse e-mail falando sobre a questão da Nature lá, do Jupyter, que tinha a versão nova que tinha saído. Eu quero que vocês vejam, assim, o salto que foi dado em tão pouco tempo.
É um negócio muito grande, tem uma comunidade gigantesca envolvida. Eu não sou um grande especialista, porque é uma coisa gigante, mas eu acredito muito e essa é a minha intenção hoje com essa apresentação. E aí nasceu essa belezura que é o Jupyter. E aí eu fiz aqui um GIF, lógico, para não ter que entrar lá e mostrar para vocês agora. Mas assim, o que ele oferece agora é um ambiente um pouco mais amigável. Você tem uma interface que você navega aqui nos seus arquivos, no seu home. Você pode ter, acho que são terminal, e aí você consegue coisas que você não tinha tão bem desenvolvidas, digamos assim, no Python. E aí você tem a chance, inclusive, de ter vários kernels. Então aqui eu vou mostrar mais para frente isso aqui também, tá? Eu só estou provavelmente exibindo aqui Isso já é no Jupyter do Lis, mas só mostrando como você consegue. Você tem umas coisas mais legais. Por exemplo, isso aqui é uma forma de você visualizar os dados tabulares, que você consegue fazer o filtro direto na tela e tal. Então a coisa deu um salto do ponto de vista de usabilidade e tudo mais. Mas o grande xananã de 2016 é isso aqui, ó. Se você quiser entrar na própria página do GitHub do Jupyter, você vai ter lá uma lista mantida por eles com todos os kernels que você pode usar hoje. E eu quis fazer essa passagem só para vocês terem uma ideia, isso aqui é de 2017, tá? Eu nem peguei o mais atual porque eu achei injusto, porque ainda tem coisas sendo desenvolvidas e tudo mais. Mas já é uma coisa assim gigantesca, você tem coisas especializadas, tem empresas que mantêm o seu kernel. O SAS, por exemplo, hoje, quando você baixa o SAS, quando você compra o SAS, ele te dá duas opções, usar a interface do SAS ou usar o Jupyter. Então, assim, é um negócio muito monstruoso que a gente não pode ficar... Então, o kernel é uma linguagem diferente ou é um... Ou é um objetivo, Spark L, por exemplo. Eu vou mostrar aqui um kernel que o cara construiu para você fazer consultas rápidas em Spark L, aí na DBpedia e tudo mais. Tá? Então, não necessariamente é uma linguagem de programação. Pode ser alguma coisa que tem um objetivo. SQL, por exemplo. SQL, por exemplo, e tudo mais. Tá? Ah, e aí, assim, eu trouxe esse artigo porque eu acho que... Pelo menos na minha visão, na época que saiu isso, foi assim que eu conheci o Jupyter na época, por isso que eu até mandei um e-mail. Quando esses caras do LIGO, que é um laboratório muito famoso, né, e tal, eles descobriram que Einstein estava certo, que existiam as ondas gravitacionais, mas eles foram pioneiros em publicar o artigo em Jupyter, como um Jupyter Notebook. E isso chamou a atenção, assim... absurdamente da comunidade científica. Puta, isso é uma ideia sensacional. E aqui só para vocês verem, se vocês quiserem agora, vocês pegam o computador de vocês, vai lá no site do LIGO, executa o notebook, tem até o som que você pode escutar lá, eles transformam e tal, não sei o que, bom, eu não entendo essa física deles aqui, mas você tem todo o experimento, as conclusões, eles mostram, oh, eu fui por aqui e tal, tudo isso num post. Então isso é um artigo deles. Tá, então, eu vou falar mais pra frente sobre como existe agora o movimento da comunidade científica de adotar esse tipo de coisa como sendo o artigo do futuro. Não faz mais sentido você ter um PDF, que você não consegue fazer nada. O PDF é um formato horrível, é bizonho. Então talvez eu acho que a gente talvez não pegue isso no curto prazo, mas mais pra frente, talvez você que está começando agora, por exemplo, você também, já pegue um lugar que você vai ter que submeter o seu notebook, não mais o seu PDF lá, que é difícil de corrigir, é difícil de... Enfim. Tem a história da reprodutibilidade. De você reproduzir e tudo mais, tá? Esse cara aqui, não tá aparecendo, não, eu não botei realmente. Eu vou mandar depois, eu vou corrigir essas coisas na apresentação, mas é o seguinte, isso aqui é uma biblioteca mantida também no site do Jupyter, com vários experimentos, vários artigos científicos que usam esse negócio. E eles colocaram por categoria, então na área social data, sei lá, dados... geoespaciais, matemática, etc. Tem vários artigos científicos. Você clica, você vê o artigo como se fosse um Jupyter, você brinca, você altera. Vê o que acontece, o que acontece se o cara fizer isso, etc. etc. Tá. Então é muito legal isso aqui. E aí veio o Jupyter Lab, que eu estou fazendo um jabazinho aqui de um artigo que eu escrevi para uma revista de Data Science, falando como eu achava que o Jupyter Lab podia ser a interface que a gente precisava para fazer ciência de dados. No sentido de ser um ambiente único, que você tem todo esse ferramental e tal. E esse aqui é um GIF também em cima da infraestrutura que a gente tem no Lis, onde você tem um primeiro contato e vê as mudanças do Jupyter para o Jupyter Lab. Tá? Então o Jupyter é centrado no notebook, né? Você tem um notebook ali no meio, você faz o código. E o Jupyter Lab agora ele é um ambiente. Então você pode abrir, isso aqui é um JSON que você está navegando, está muito ruim a tela. Né? Aquilo é um PDF que você pode colocar aqui do lado, tudo isso no navegador, né? Isso aqui é uma imagem, um GIF, isso aqui é um terminal,
aqui é o seu navegador, aqui você tem outras opções que você vai mexer. A gente vai fazer já brincadeiras disso aqui, mas observe como o notebook passou a ser mais um recurso. Então, ao invés de ter o foco no notebook, agora a gente tem um foco no ambiente. E esse é o grande ananã do Jupyter Lab. Por exemplo, para quem escreve artigo aqui em LaTeX, eu vou mostrar um plugin que você consegue fazer aquela mesma coisa do Overleaf. Quem já usou o Overleaf? Todo mundo. Você consegue fazer a mesma coisa que o Overleaf faz aqui, só que compartilhado com seu colega, com seu... Então, é muito legal. Isso aqui é uma visualização de grafos. Por exemplo, você consegue utilizar plugins para ter melhores visualizações. É sensacional. Se vocês realmente não ficarem chocados com o que vocês vão ver hoje, eu não sei mais o que... E aí vem a provocação que eu queria fazer. Esse é um editorial, que até saiu uma nota na Communications SCM. Esse é um editorial de uma revista famosa nos Estados Unidos, chamada The Atlantic, onde eles fazem um editorial longo, onde eles mostram como a ciência tem perdido por utilizar artigos científicos do jeito que a gente faz hoje. PDF, texto, é difícil de você reproduzir, é difícil de você testar, é difícil de... E como isso gera multiplicação de artigos, tá? Porque se você tem, por exemplo, a chance de verificar melhor o que foi feito, você consegue recusar, você tem mais embasamento até para recusar aquele artigo ou para validar aquele artigo. E aí é muito legal, assim, ó, terminando essa apresentação, pelo amor de Deus, vão ler isso aqui porque é um negócio sensacional, é muito bacana. Não é uma galera científica, dá para ver que é um pessoal, mas que fala assim, ó, não faz sentido. E eles fazem uma discussão de quais seriam as opções e eles mostram, por exemplo, por que o Jupyter tem pode ser aí uma ferramenta importante para esse próximo tipo de artigo científico que a gente vai fazer. Outra opção que eles falam é sobre matemática. Quem já ouviu falar de Wolfram Alpha? Aquele site que você ia lá, digitando as coisinhas e tal, né, que era mó legal e tal. Só que aquilo tem uma linguagem só. E o grande argumento desse artigo é que eles falam o seguinte, cara, o Jupyter você faz o que você quiser, não importa. Com o binder que a gente vai mais para frente, eu consigo reproduzir exatamente o ambiente que você estava. Então, isso é muito legal. E por último vem o binder. E assim, não há a menor possibilidade de eu explicar o que é um binder sem mostrar um binder. Assim, eu realmente não consigo. Mas, de maneira geral, o binder é um espaço onde você consegue passar um repositório do Git, tá? Você passa o endereço de um repositório do Git, pode ser GitHub, pode ser qualquer um outro. E você põe diretivas lá, você reconstrói, você põe lá algumas, eu vou mostrar também umas métricas de como é o seu ambiente, e ele cria um container para você numa cloud, num lugar, e você tem um Jupyter para você reproduzir ali o experimento. Eu vou mostrar um exemplo, porque fica difícil de falar sobre esse cara sem... Então, esse cara aqui eu peguei justamente da disciplina que a gente está dando agora, que a gente terminou, na verdade, da especialização, que é reuso e componente de software. Esse aqui é o repositório da disciplina, tem todas as... Então, se você vier aqui em lectures, tem os exemplinhos que a gente usou lá na aula e tal, todos em notebook. Mas o que é interessante do binder. No binder eu consigo especificar, por exemplo, quais são os apt get lá que eu quero dar. Então, para esse environment aqui eu preciso de um mosquito, um htop, um vi, lá, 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 certo? E na hora de subir o container... Microfone. Desculpa. Na hora de subir o container, o binder vai pegar todas essas diretivas que você colocou e vai reproduzir exatamente o mesmo. Isso é muito legal. Eu não sei se vai dar tempo de rodar, porque às vezes... Mas vamos ver aqui, vamos deixar ele carregando. Então, isso aqui é a carinha do binder. Ele já encontrou a imagem, tá vendo? Ele não vai precisar nem reconstruir a imagem que eu já tinha comentado com vocês. Ele vai subir o server, ó, foi rápido. E aqui, os alunos na aula usavam cada um no seu computador sem precisar instalar nada, sem precisar fazer nenhum tipo de... Opa! Eu quis dizer, tem outra aba aberta? Eu acho que tem outra aba aberta. Na verdade, eu tenho umas 5 abas abertas. Mas, enfim, ele cria para você esse ambiente e você consegue... Cadê ele? Já estava aberto aqui, ó. Beleza. Deixa eu fechar esse cara. Esse. Ups. Enfim. Era mais fácil abrir uma aba anônima, né? Mas tudo bem. Vamos deixar ele abrir. Então, vocês entenderam? Alguma dúvida? Como é que é? Manda ver. Você falou que ele fica na cloud, mas você precisa ter uma conta? Você precisa pagar uma conta? Então, esse primeiro esforço tem um grupo de universidades e umas duas empresas. E umas duas... Eu estou insistindo porque depois eu quero que a galera assista isso aí. Tá. Tem algumas empresas... Tá, esse aqui é o ambiente do aluno, tá? Só para vocês entenderem.
tem algumas empresas que estão oferecendo recursos computacionais para que você não precise ter uma conta ou um login. Porque senão cria uma barreira que as pessoas falam, puta, eu tenho que botar meu e-mail aqui, não vou fazer esse negócio. Quando o cara clica e abre, já dá uma outra, né, oportunidade para o cara testar e tal. Então assim, isso aqui não vai durar para sempre, vai fechar uma hora. Mas explica como é que é o processo. Esse aí especificamente, você tem uma conta no GitHub. Isso. Deixa eu começar do zero aqui, peraí. E você dá para ele um endereço do GitHub. Isso. E ele cria o Binder para você sem cadastro, sem nada. É, esse cara aqui, o mybinder.org, mas existem vários, tá? Inclusive eu estou preparando um no Lis para a gente ter essa mesma infraestrutura, só que usando os recursos do laboratório. Então não é todo mundo que vai usar, você vai ter uma senha que é o seu LDAP lá e tal. Se o LDAP estivesse funcionando, porque parece que caiu uma bomba nuclear aí no Lis, mas... Então assim, essa é a cara do MyBinder, tá? Você vem aqui e coloca o endereço do seu GitHub ou do seu repositório Git e diz qual é o branch que você quer ou qual é a tag que você está usando e tal, e pede para ele abrir, ele vai pegar aquilo ali, vai procurar aqueles arquivos que eu mostrei. Escreve um aí, só para eles verem. Ele vai criar um link, na verdade. Vou pegar. Já é pro Binder funcionando. Vou pegar aqui então, por exemplo, ó. Internet não tá ajudando muito. Então, esse cara aqui, ó. Cadê exemplos? Eu vou pegar o endereço desse repositório. Vou vir aqui no Binder. Então, olha aqui na URL. Ah, vocês não estão vendo a URL, né? Não tem. Tá vendo? E vou colocar aqui o endereço do meu Git, mas eu poderia usar outros, inclusive, GitLab ou qualquer outro repositório Git, aí uma URL válida. E vou dar um launch. O que, que ele vai fazer? Ele vai pegar todas aquelas diretivas que eu coloco em pastas como essa aqui. Deixa eu abrir de volta aqui. Então, ó, só para vocês terem uma ideia, ó, o meu environment do Python. Eu vou usar esse canal... Eu tenho essas dependências e quero instalar o Zono Pip e essas bibliotecas. Isso está no diretório Binder com o nome de arquivo específico ali, isso. Que é environment. Então, do seu Git. Tá? Exato, o Binder pega aquilo, sobe um container e faz toda essa instalação para você. Entendeu? Então, e aí você consegue reproduzir tudo. Se eu colocar, eu precisei disso, usei o Java 7, usei o Java 8. Ó. É um Maven simplificado isso aí. Exato. Né? Assim, esses quatro arquivos que eu coloquei aqui são só os que eu preciso, mas eu poderia fazer inclusive o meu container. Então eu não quero usar um Ubuntu, eu quero usar a imagem do Raspberry Pi lá. Eu poderia fazer toda essa configuração lá no Binder, tá? E aí ele acha que ele já deve, já subiu aqui, só que ele não, eu não abri o Lab, né? Eu abri só o Jupyter, então ele não tem aquela interface que seria a mesma dessa aqui, que é a dos alunos. Esse aqui já é o ambiente dos alunos, ó. Então o aluno senta na máquina, ele não instala absolutamente nada, ele não tem ideia de como que está configurado, a não ser que ele vá lá no repositório. E aí se ele for aqui em Lectures, ele consegue, deixa eu pegar um exemplo em Java. Então esse cara aqui, por exemplo, a gente estava falando sobre Java Beans, tá? E aí eu tenho um kernel instalado, os kernels vocês podem ver por aqui, ó. Tem o Python, tem o Groove, Java, Scala, etc. Tá? Tenho esses recursos extras, mas eu vou mostrar que tem outros e tem uns aí que são... legais demais. E aí o cara, ele executa aqui dentro, tá? Sem precisar instalar nada, ele já faz a execução aqui da célula, ele criou o componente dele, agora ele implementa uma interface, ele roda aqui o código, tá vendo? Ele tem um output aqui já também no notebook, ele pode alterar e tal, e aquilo é dele, tá? É um ambiente dele, não interfere nos outros, cada um tá rodando bonitinho no seu container ali. Se eu quiser salvar, usando o Git ou fazendo um download, era um zip do que eu fiz ali e tal, e o negócio é meu. Entenderam? Isso roda, pra ficar claro, isso roda na máquina do Binder. Tá? Isso. Isso roda, tipo uma VM melhorada, porque é um Docker, né? Uhum. Que tá rodando na máquina do Binder, não tá rodando na sua máquina. A sua máquina é só interface. Isso. Interface web. Web, exato. Ele sobe um servidor web no container e te entrega essa coisinha bonitinha aqui. Então, quando você aperta Run, ele faz uma chamada web Run, isso aí. Ah, o output é esse. Então, você vê esse cara aqui. Então, você não usa recurso da máquina, a não ser que tenha uma coisa visual, né, que vai usar o navegador, vai usar recurso da máquina, mas o resto você não usa. Então, só para ilustrar, porque eu acho que assim fica mais fácil explicar o que é o Binder. Mas eu queria falar um pouco sobre futuro, para motivar mais ainda vocês. Esse aqui é um artigo, eu até mandei para você. É um artigo recente, acho que tem um mês, tá? Do Netflix.
onde eles abriram a caixa preta na Netflix e mostraram como é que eles fazem lá dentro toda a parte de ciência de dados, análise de dados, como é que eles geram novas features, etc. É um artigo muito legal. Essa é uma mulher que é a líder de data lá do Netflix, e ela é muito, ela tem uns blogs, uns posts assim, muito interessantes. É muito legal seguir no Twitter também. Então. E aí ela fala o seguinte: olha, eu tenho esses três targets aqui, e a gente começou a pensar em notebooks. Aqui estão os objetivos de cada um. Ah, esse cara costuma usar Tableau, isso, isso e isso. Então esse Jupyter aqui precisa ter isso, isso e isso para atender esse cara e tal. Então todo o processo de analytics do Netflix hoje é feito usando Jupyter. E isso vai na linha que eu estava comentando. Aqui é só uma visão da arquitetura que ela vai discutindo como é que eles fizeram isso. Você tem notebooks que você pode marcar. Ó, eu quero executar isso quarta-feira, meia-noite. E aí ele pega aquilo, executa e tal. E os usuários têm uma visão que é essa visão que a gente tem, visual, web, né, mais, enfim, mais prazerosa, digamos assim. Mas isso aqui é só para motivar e lembrar vocês o seguinte: o que eu vou mostrar aqui não é acadêmico, o que eu estou mostrando, na verdade. Não é só uma coisa acadêmica, é uma coisa que a indústria também está usando. Tá? E pode ser importante para vocês, dependendo do que vocês vão fazer depois. Qual que é a vantagem do Netflix? Hã? Usar esse skin? É essa aqui. Eles perceberam o seguinte: esse cara usa Tableau, esse cara usa Atom, esse cara usa não sei o quê. Então, esses grupos, né, aqui são engenheiros, engenheiros de análise, cientistas de dados e engenheiros de dados. E aí cada um deles tem o seu... E aí a ferramenta fica distribuída, é difícil de você gerenciar, de dar suporte, não sei o que e tal. Então ela falou, vamos usar o notebook. Só que eu preciso atender, preciso achar uma extensão, um plugin que atenda todo mundo. E aí se eu fizer, por exemplo, se eu tiver a chance de colocar aqui um notebook, ele pode ser executado baseado num Chrome, ou seja, marcar um horário para executar, tanto esse cara quanto esse cara vai poder usar. Então todo mundo compartilha as funcionalidades do notebook. E ela disse que foi difícil, ela fala no post como foi difícil convencer todo mundo, o cara está acostumado a usar isso, não sei o que e tal. Mas o que eles perceberam foi o seguinte: ônus e bônus, no final deu muito certo, e é o que é o establishment lá hoje, eles usam esse negócio. Então, e aí tem também, você pode baixar os notebooks deles para vocês executar. É muito legal, assim, depois dá uma olhada nessa notícia que é muito interessante. E aí só algumas curiosidades, não dá para ver aqui, mas... configurações do container, o que você pode fazer. Ah, eu quero 10 GPUs, eu quero, bom, então dependendo do que você precisa para fazer sua análise, você já vai montando o seu negócio ali, é muito interessante. Próximo passo é que eles querem retornar isso para a comunidade. Hoje o Google e o Netflix são os maiores contribuidores do Jupyter, e eles retornam muito para a comunidade, como eu vou mostrar uns plugins interessantes aí, mas eu espero que dê tempo, porque eu estou prometendo um monte de coisa. Eu já mencionei do Google, mas se você hoje for entrar, por exemplo, no canal do Google Cloud e fizer qualquer teste, ou você entrar no canal do TensorFlow, quem já usou o TensorFlow? É uma API para você rodar algumas coisas de machine learning, deep learning, etc. E se você for um cara sem conhecimento de baixo nível de machine learning como eu, você consegue usar facilmente as coisas, então é muito legal. E tudo, toda a documentação do Google sobre isso é em cima de Jupyter. Aliás, o Google fez o que ele está chamando, se você entrar lá em Google Research, você vai ver esse Google Research Collaboratory, sei lá como é que eles falam. Que é o seguinte, os caras pegaram o Jupyter e incorporaram o Google Drive. E aí é muito louco, porque você consegue editar isso aqui, e aí se o Francisco tiver, aparece, Francisco está digitando, como é no Google Drive, né? Então assim, é sério, é um negócio surreal. Isso é o Collaboratory dentro... É uma versão do Jupyter que a Google está trabalhando. É como se fosse só uma interface. O fundo, o back-end, isso aqui é tudo Jupyter. Google Research Collaboratory. Isso. É que não está aparecendo endereço, mas é reversão. Só notando aí, viu, gente, que isso vai virar tudo obrigatório no Lisa agora. Só me mandar uma apresentação depois. Eu vou mandar, eu vou botar todos os links. Eu estou zoando. Ou não, anota aí. Ou não. Vale 10. Já fiquei me mandar, sei lá. E aí é engraçado porque você começa a ver as respostas da comunidade. O Google tem um monte de API. O que os caras fizeram? Isso aqui é o LIS, tá? Isso é a infraestrutura do LIS. Então todos os kernels que a gente tem instalados hoje, todas as ferramentas extras que a gente tem, se você pegar o Solidap lá agora, você consegue logar. Mentira que você não consegue, porque tá quebrado, né? O home do LIS quebrou. Mas conseguiria se tivesse visto meu e-mail há um ano atrás. E aí todas as ferramentas a gente vai falar sobre isso, mas só para vocês entenderem como a comunidade vai e responde as coisas e começa a incorporar mais e mais ferramentas no negócio. Isso aqui pra mim
é o futuro do ponto de vista de educação. Tá? Parece um negócio simples, parece besteira, mas é um treco chamado NB Grader. Sabe o SUSE? Quem já usou o SUSE? Todo mundo, né? Que é o seguinte, isso aqui é o professor montando o que, que para ele é a prova, o exercício, etc. E ele tem a opção de colocar assim, ó, o meu resultado esperado é 15, 17, 45, 43 e avalia automaticamente. E a nota é 5. Ou eu vou avaliar o que o cara fez e vou dar manualmente a nota. E aí tem a visão, e aí seguindo aquela mesma linha do Netflix, tem a visão do professor. Tá, ou, desculpa, essa aqui é a visão do aluno. Então eu tenho os exercícios, eu tenho que resolver, eu clico ali, eu abro, ah, eu vou resolver esse aqui, vou submeter, como se fosse a coisa do SUSE de você enviar o seu código, só que de uma forma mais inteligente. Porque, né? Mas tudo bem. É, e aí você tem também, ó, todos os exercícios tem que fazer, etc, etc. E tem a visão mais legal do mundo, que é a visão do professor, que aí você consegue corrigir e a própria interface aparece para você, aluno tal, questão 3, você vai dar nota, avalia, 5, submete, o cara já recebe a nota dele e todo esse ambiente está sendo integrado ao JuPython. Quando isso aqui funcionar, eu gostaria muito de ter tempo, conseguir participar de um projeto desse. Eu me envolvi num outro aí do Jupyter, mas não tem nada a ver com isso, mas o que eu gostaria mesmo era isso aqui, porque eu acredito muito nesse negócio, acho um negócio assim, sensacional. É, e esse é o projeto que eu estou trabalhando, coloquei só para puxar a cancha, mas é uma integração do Jupyter Lab com o Voyager. Alguém vai falar do Voyager? Putz, por que, que eu fui me meter nisso? É bom, mas ainda é uma versão muito beta, assim, tal, mas o legal é o seguinte, você pode ter aqui todas as suas variáveis, você traz um dataset, você tem as combinações, você arrasta as coisas, ele gera todas as possibilidades. É tipo um tablô. É tipo um tablô, perfeito. Inclusive, a forma como eles se apresentam é, nós somos o tablô open source e tudo mais. Então você pega um JSON, um CSV, joga aqui e fala, ah, eu quero ver essa variável com essa. Ele cria todas as possibilidades, dá um highlight em alguns tipos de dados, é a mesma ideia do tablô. Tá? E aí agora é a hora mais legal, que é a hora de ver essas coisas aí rodando e vamos ver se eu vou entregar o que eu prometi pra vocês. Not found. Maravilha. Começou bem. Não, mas é esse cara aqui. Então, começando devagar, esse é o Jupyter. Todo mundo já viu e tal, você tem essa interface aqui. É, eu tenho aqui todos os meus kernels. Note que eu poderia estar rodando isso aqui também na minha máquina, tá? Esse endereço aqui, jupyter.lis.ic.unicamp.br, ele tem um cara chamado Jupyter Hub. Eu vou fazer o seguinte, eu vou dar um logout só para vocês verem. Então, quando vocês acessam lá, essa interface que você tem, e seguindo a mesma lógica do Binder, mas do ponto de vista de isolamento por usuário, quando você faz login com o seu usuário da máquina, ele te entrega o seu home, o seu ambiente, tudo bonitinho. Tá? Então, se a gente tivesse um LDAP funcionando, você podia sair daqui agora e já colocar seu usuário lá e sair usando. Mas como a gente não tem um LDAP, quer dizer, o LDAP até tem, não tem um home, né? Acho que é o NFS que caiu, não foi? Bom, então, hoje, do jeito que está no Linux, você tem que criar uma conta nele, é isso? É, o que eu fiz foi tirar do LDAP e criar usuários na máquina mesmo. Então, esses usuários que vocês vão ver aqui são usuários da máquina. O LDAP já integrava tudo, então você podia compartilhar um arquivo, botar no seu public lá e já vira todo o seu... Todo mundo sabe o que é LDAP aqui? Não. Mas tem gente que não Puts, sabe. Putz, desculpa. LDAP é um sistema de autenticação. Bandeira bem... Exato. Você tem todo esse controle ali e tal. E o legal do LDAP é que você consegue se conectar com outras ferramentas. Você faz um login só em diversos... LDAP, na verdade, ele é um protocolo, uhum, de uma certa maneira, que você pode usar na rede com vários sistemas operacionais. E esse protocolo permite que você faça um cadastro num único lugar dos usuários. E esse cadastro pode ser usado para logar na máquina, para logar num software que você instalou, para logar num outro sistema. Basta todo mundo falar com o LDAP. Isso aí. Por exemplo, alguns sistemas da Unicamp usam LDAP e outros não. Aqueles que você pode usar a senha da NAC usam LDAP. Tem outros que cada um tem sua senha. Esses não usam LDAP. Esse é um inferno. Cada um tem uma senha diferente. Por exemplo, eu acho que talvez nem todo mundo saiba, talvez só o Marcos, mas a gente tem um GitLab lá no Lisp também, você faz a autenticação com a mesma senha lá, o seu usuário do LDAP. Então o LDAP é um cara que você consegue com uma coisa só, você... E o Jupyter Hub, né, que é aquele cara que vocês viram ali, eles te oferecem essa oportunidade também. Então beleza, estou logado aqui, mas eu estou no Jupyter,
Tá? Essa aqui é a interface do Jupyter. Mas assim, de maneira geral, você consegue fazer as mesmas coisas com o notebook, né? Então você consegue chegar aqui e criar, sei lá, vou criar um Python 3 aqui. E aí esse cara aqui é o meu notebook, então eu consigo fazer um mais um. Eu consigo adicionar uma outra célula e dizer que essa célula aqui, na verdade, é uma célula de Markdown. E aí eu consigo usar as diretivas aqui, tipo, isso é um título, isso é um item. E ele já formata isso aqui pra mim. No lab ele já vai botando do jeito que vai sair, né? Exato. E você consegue colocar lá tag também. Então você pode chegar aqui e botar, sei lá, maçã. Não sei. Não me decepcione. Ah, eu tenho que dizer que ele é Markdown, né? É sempre importante. E aí ele já põe aqui, isso se eu quiser centralizar, se eu quiser colocar inline, então é o seguinte. Essa é a fórmula maravilhosa. E ele renderiza isso junto com o Markdown, então ele entende que aquilo é um LaTeX e tudo mais. Você consegue escrever seu artigo, né? Digamos assim, você consegue fazer tudo. E aí, enfim, as possibilidades você já... O bom de falar com o computador é isso, é que vocês já mataram aí como é que... as possibilidades desse negócio. Aproxima mais o microfone. Ele tá me marcando, né? Beleza. Então, tem um repositóriozinho lá no GitHub também. Quem quiser depois usar... Bora, meu filho. Funciona. Deixa eu abrir ele aqui. Acho que é minha internet que tá... Tem alguém conectado no Wi-Fi? Eu. Será que é melhor usar o do Liso ou do... Deixa eu ver. Putz, só faltava essa. Eu tô acessando o do Liso. Mas o meu notebook também, esse aqui, só acessa o do Liso. Ah, beleza. Acho que essa posição talvez lá. Então esse aqui é uma pastinha que eu tenho dentro do meu home aqui, tá? Lá no Liso, isso. Tem um projetinho no GitHub chamado Jupyter Tutorial. Vai estar tudo lá depois, quem quiser brincar também. E aí eu coloquei algumas coisas interessantes. Por exemplo, essa aqui é a parte básica. Todas as coisas básicas do... do notebook, todas as possibilidades. Eu vou abrir logo um monte. Eu não vou mostrar todos porque, né? Não, é melhor botar o microfone assim, do lado esquerdo virado. Aí, assim? É. Tá. Assim. Aí? É. Ele ainda não tá vendo YouTube, tá? Eu tô investindo aí nessa. Deixa eu ver se no Liz vai. Que droga. Não contava com isso. Vamos ver. Aí, maravilha. Ah, droga, ele já abriu direto. É o seguinte, não era pra mostrar isso, mas é o seguinte, tem várias extensões e várias coisas que você pode fazer, eu poderia passar aqui elencando um monte e tal, mas tem algumas que eu acho que são sensacionais, por exemplo essa. Ele te dá aqui um botãozinho, você pode colocar o seu notebook no modo de apresentação. Você pode colocar o seu notebook no modo de apresentação. Graças a Deus, ninguém mais vai usar o LaTeX pra fazer... Você pode colocar ela até no meio. É. E aí você vai editar o que, que cada célula é, se ele é uma parte de alguma coisa, se ele não é. E o mais legal, quando você estiver lá apresentando, falando sobre o que você tem que falar e tal, você consegue simplesmente executar isso em modo de apresentação e botar aqui, fazer o que você quiser e tudo mais. Tá. Então, se vocês não estão assim, de verdade, isso aqui está no navegador. No navegador. Isso aqui tá rolando no navegador. Não, de verdade, pra mim é um negócio, cara. E aí você consegue fazer em tempo de execução as coisas e tudo mais. Você não tem um servidor local aí, aí você não fica dependendo da internet. Não, o problema é que eu não tenho todos os exemplos baixados aqui, precisaria clonar um repositório. Mas uma apresentação, talvez fosse, dependendo da apresentação. Chama. A pergunta dele é assim. Cara, você devia ter se preparado para rodar um negócio local e não na internet. Mas eu queria rodar na internet. Eu também pensei no teu caso, eu tô pensando a gente. Claro. Na verdade, você sabe o que eu acho? Isso tá gerando uma tendência que daqui a pouco, se não tiver internet, você não vai fazer mais e pronto. Assim, esse negócio de ter coisa local é uma coisa que já está ficando ultrapassada, assim. Mas ele tem razão no sentido de aula, por exemplo, tá, às vezes... Mas não deveria mais ser, assim, eu concordo, assim, entendeu? Concordo. Hoje mesmo eu dei minha aula com o Jupyter, por exemplo. Se não tivesse internet, eu não ia dar aula.
Não é que eu não ia dar aula. Eu não ia poder mostrar os exemplos do Jupyter. Manda todo mundo para casa. Mas eu acho que assim, isso facilita tanto a nossa vida, tanto, que daqui a pouco é melhor, se não tiver naquele dia, não, mas eu tentar garantir que eu vou sempre ter internet, do que eu, agora vou instalar tudo na minha marca. Porque imagina isso tudo que ele falou aí, cara, é tipo assim, os caras fizeram um negócio, você aperta o botão e o negócio vem. Não, mas eu concordo. Depende do que você está rodando. Você está rodando uma consulta na base do Netflix online e tal, legal. Tua plateia espera algum probleminha. Agora, se você estiver fazendo somando mais dois, aí não tanto. Então, eu já fui dar aula mas no CD. Mas, se permite, na apresentação você bota o output já, né? Já, permite. Você pode exportar, pronto. Não, mas eu tô vendo assim, eu tô cada vez dependendo mais de internet, assim, mas fica uma opção, eu acho que é importante talvez até pra não parecer que é sempre precisa de internet, etc, etc, não é verdade, você pode chegar aqui, Jupyter, notebook, vou torcer pra funcionar. E aí você já tem um negócio rodando aqui, tá? Então, só pra, você tem razão, não é essa dependência toda de internet e tal, tá? Mas eu quis usar a internet porque eu sou um cara corajoso. É pior que a internet ainda é mais garantida do que o Luiz. Eu ainda usava quando eu dava aula. É verdade. Na Unicamp e às vezes o Luiz caía. E, não, mas, e eu acho sinceramente que o meu sonho de consumo é ou usar esse cara aí, esse binder, ou quando o binder acabar, a gente paga um servidor pra ter isso aí e acabou. Sim. Vou instalar esse negócio. Pagar servidor, entendeu? É assim, instala binder, lá sai a nova versão de não sei o que, aí sai não sei o que, aí aquele pacote, aí não sei o que, o ar que o parta. Paga alguém. Assim, o mundo tá mudando, cara. Esse negócio. Daqui a pouco vai acontecer o que o pessoal queria muito cedo, né? Que chamava netbook, eles tentaram isso muito cedo, mas daqui a pouco vai acontecer, que a máquina não tem mais HD. Mas a Sam tentou fazer isso numa época que não dá, né? Mas daqui a pouco, cara, vai fazer sentido. É, você não vai precisar de processamento. Sim, acho que. E é difícil a manutenção do Jupyter? Vai instalar os kernels, as coisas? Não, não é. Isso que é outra coisa fantástica. O modelo de componentes do Jupyter. Aliás, vamos respeitar o IPython primeiro, porque, né? Ele que permite tudo isso. Mas o modelo de componentes desses caras, principalmente o modelo de componentes do Jupyter Lab, são sensacionais. Então assim, cara, tem milhares de extensões. Essas que eu trouxe aqui são aquelas que são compatíveis com o ambiente que tinha no Lease e tal. Mas tem bastante coisa. E criar uma, e aí eu acho que talvez seja isso que o André colocou lá no e-mail, por exemplo, pode ser uma possibilidade. Tá? Então se a gente quer... Você sabe o que eu acho sensacional? Na minha visão, eu tô acostumado com coisa tipo, até Eclipse, outras coisas, né? Esse aí, o Matheus me mostrou num dia. Cara, no dia seguinte, eu já tinha. Tava fazendo tudo funcionar, sem precisar saber como é que instala Binder, sem saber como é que se instala Jupyter, sem nada. Ele me diz: ó, você vai aqui no GitHub, cria isso, você faz isso. Eu olhei lá, entendi como é que era. No dia seguinte, eu já tinha criado o meu. No outro dia, eu já tava fazendo negócio de SQL, sem instalar SQL nenhum. Você vai na página de alguém que já fez, copia um arquivo texto, bota no seu, e o negócio tá funcionando, cara. É assim, até para prototipar isso é muito bom. Depois, sim. Você prototipou, o negócio tá legal. Porque o Matheus falou, usa o Jupyter do Lee, não sei o quê. Eu falei, não. Eu vou fazer esse negócio mais simples aqui. Pá, fiz. Aí agora que o negócio tá bem, eu já fiz e funcionou, aí de repente eu até faço um negócio mais estável. Mas assim, eu gosto muito da velocidade desse negócio aí. Esse é uma extensão, mano? Isso é uma extensão. É uma extensão. Aí você só dá play lá e... Isso. Ele cria. Perfeito. Ele cria isso aqui pra você. Ó, você diz que tipo de slide é esse? É um slide, é um subslide, é um fragmento de slide, etc. Você aperta ali play e ele monta aquilo. Você pode exportar também, como ele falou. Você pode rodar o que você quer, gerar o arquivo HTML. E aí você usa aquele HTML pra... Cada notebook é um slide. Cada notebook é um slide. Isso tá no Lease. E como é que ele sabe a ordem? É sequencial. Só que aí você diz, por exemplo, esse aqui é um slide. E aí esse aqui. Não é cada notebook. Cada notebook é um conjunto de slides. Agora, a organização do que é fragmento, do que é o slide inteiro, etc, etc, você faz usando essas diretivas aqui. Esse aí começou o slide. Esse aí começou o slide. Aí o de baixo, ele tá entendendo que tá dentro do slide de cima. Exatamente. Então ele vai aparecer junto, ó. Vamos lá. Tá vendo? Eu não disse o que ele tem que fazer. Se eu colocar fragmento. Ele diz, eu tô seguindo de cima.
Isso, se eu colocar fragmento, eu acho que eu tenho que apertar espaço. Não lembro direito, mas eu acho que eu tenho que apertar espaço de novo pra ele aí, pra ele aparecer. Ah, entendi. Entendeu? E aí você faz o seu negócio ali e tal. Legal, né? Calma que vocês não viram nada. Cadê? Mas... Você me deu uma ideia, que você não tem noção. Mas ó, calma que tem muita coisa, eu não cheguei nem no Lab ainda, eu tô no Júpiter. É, mas beleza, ó, eu coloquei alguns exemplos aqui, coisa simples, por exemplo, ah, eu quero um terminal. Só para vocês verem que vocês estão perdendo, tá? Essa aqui é a máquina do Liz. 16 GB, 16 núcleos. Tá parada, tem ninguém usando, só eu estragando e tudo mais, tá? Então infraestrutura gigantesca ali que ninguém usa, tem uma Blade desligada com 32 núcleos lá parada que ninguém faz nada. Então aqui uma denúncia aí que eu vim trazendo. 32 núcleos chorando, né? Desligado, nem energia tá. Enferrujando. E inclusive é o seguinte, toda essa infraestrutura do Liz hoje tá rodando, vou falar de novo, eu sei que vocês já estão sabendo, mas é o seguinte, a gente tem um RAID lá com 5 discos, poderia falhar apenas 2, já falharam os 2, se falhar mais um vai perder tudo do laboratório. Eu acho que já falhou 3 na última. O NFS é o outro cara que já perdeu. O NFS já não tem mais prazo. Estou falando das 16 máquinas virtuais que estão lá no laboratório. É porque é o seguinte, tinha o Isso. Synology aqui, esse já era. Já era, perdeu tudo. E agora tem a Blade lá. Isso. Só que a Blade perde projeto a cloud, a tudo. E assim, eu acho que a galera do Liz não está entendendo a dimensão da tragédia que vai ser se queimar mais um HD ali. Eu já tentei, eu mandei e-mail, eu já falei, mas pelo visto não tá rolando. E que tamanho que é o HD que tem que comprar? Acho que é 1 TB. São 5 de 1 TB. Esse aqui do NAS é mais difícil porque são de 2 TB. A gente na época era caro, alguém tinha taxa de bancário, mas não conseguiu comprar, teve uma coisa assim. E tem um outro problema que é o seguinte, a gente comprou lotes fechados. Então queimou um, 5 dias depois queimou outro. Que provavelmente, né, aquele lote ali tinha chance de falhar muito próximo e tal. Que eu não sei como é que a pessoa faz um negócio desse, mas na época a gente não pensou nisso. Inclusive a pessoa sou eu, mas... enfim. Beleza, então esse aqui é o Júpiter. Eu coloquei outros exemplos aqui, mas eu quero muito ir pro Júpiter Lab, porque esse cara é o Tchananã. Mas só para vocês terem uma ideia, a gente vem falando muito aqui no laboratório sobre grafos. Tem essa menina, a Nicole White, que é uma programadora do Neo4j, e ela tem um repositório no GitHub que é uma das melhores coisas do universo. E eu, só para vocês terem uma ideia do que você consegue fazer com o notebook, você usa esse cara aqui chamado PyTuneIO, que é para uma biblioteca de wrapping aí do banco, e você consegue montar aqui o seu grafo, você consegue fazer né, outros tipos de construção, você consegue ver até, eu não vou entrar nos detalhes ali, mas ver até em 3D o negócio e tal. Enfim, tudo isso com notebook, com poucas linhas de código, imagina assim, a vantagem que você tem do ponto de vista de escrever artigo e tudo mais de ir para esse caminho, tá? Um outro exemplo simples, esse é muito legal, ela fez uma análise do Panama Papers, quem lembra do Panama Papers? Que vazou lá aquele tanto de... Ela fez uma análise muito legal, ela tem uns algoritmos interessantes, que ela faz a descoberta de colônias, colônias que chama? Comunidades. E aí ela plotou isso aqui, tem um algoritmozinho que ela fez para plotar o negócio, é sensacional, é muito legal, e tem um post né, lá no repositório do GitHub explicando como ela foi fazendo as coisas e tal. Então é muito legal. E ela fez a mesma coisa das comunidades aqui com essa biblioteca que deixa ver você em 3D e tudo mais. Só pra motivar vocês a de repente usar isso aí quem estiver trabalhando com grafos também e tal. Esse aqui é só uma biblioteca mais de visualização de dados, digamos assim, tabulares e tal. Então você pode ver, ó. Tem várias formas de você gerar gráficos, enfim. Isso aqui é só um overview, eu não vou conseguir entrar em código e a gente discutir isso aqui. Mas eu quero sair logo do Júpiter e ir pro Júpiter Lab. Vamos lá. Aqui é em C, então a Jaque já usou. Quem dá aula de 102 já viu esse negócio. Você consegue programar em C aqui dentro, executar os seus códigos e tal. Esse cara aqui seria em R. Esse aqui é um negócio SparkL, que é muito interessante também para quem usa web semântica, etc. Aqui tem mostra. Uma coisa que tem saída gráfica, dá para fazer interface também? É HTML. O seu retorno vem uma HTML e você plota. Ele converte de qualquer lugar? Sim. Gráfico de C, qualquer um. É muito legal. Tem um monte de. Mas é assim que os caras fazem os kernels deles, né? Exato. Ele sabe que ele vai ter que cuspir HTML. Entendeu? Então o kernel transforma a interface na linguagem que tiver lá para uma interface HTML. Isso. É um iframe, né? Aquela
aquele carinha. Se ele põe tudo quanto é linguagem que ele quiser ali, roda tudo como se fosse só. Só para finalizar o Jupyter, vou mostrar, eu não vou mostrar na interface do Jupyter, mas eu queria mostrar para vocês o seguinte. Eu nem pedi autorização para fazer isso, mas são algumas coisas legais que estão fazendo agora, chamado widgets, que você consegue fazer isso aqui, ó. Opa. Que você consegue fazer. Deixa eu dar um restart aqui no kernel e rodar de novo o exemplo. E você consegue colocar elementos aqui dentro que são conectados com o seu código, tá? Então um botão, e aí ele, isso a máquina lá por trás vai fazer uma chamada, vai preencher esses caras. E aí eu consigo fazer coisa do tipo, ah, eu quero trazer, isso aqui são séries temporais. Então eu quero os últimos, sei lá, 40 dias por dia. Faço a consulta aqui mesmo. Então, ao invés de você escrever, isso, você põe os widgets e aí o código fica por trás do negócio. E o cara tem um protótipo ali fácil, rápido de você... Como você carregou esse widget especificamente? Esse código eu posso mostrar para vocês, mas ele tá aqui, ó. Demo... Eu abri um notebook novo. Eu dei um import nesse arquivo. Isso aqui é um py, um ponto py aqui, ó. Full example. Tá na empresa, por exemplo. Que a gente faz? Jupyter. Aí daqui saem as features que vão para desenvolvimento. Faz sentido ter isso aqui? Ah, avalia, bota um botão aqui. Ah, isso aqui não é legal. Joga fora. Ah, é legal. Isso vai para a galera de programação. O cara vê, ele roda, ele executa. Ah, esse você quer fazer, né? Tem que botar isso aqui e aqui dentro. Aí o cara vai, implementa e isso entra no ciclo de desenvolvimento. Por exemplo, isso aqui ó, é um elemento HTML para escolher calendário, para escolher data. Tá? Conectado com o meu código em Python. Por trás tem uma galera observando os elementos e vai executando o código ali quando precisa. E é dinâmico, então eu posso fazer uma outra consulta aqui, sei lá, por mês. Vai dar um mês só, provavelmente. Mas, enfim, só para vocês entenderem todas as possibilidades que você tem aí de prototipação e tudo mais. Aí eu acho que eu encerro essa primeira parte aqui que eu chamei de parte 1 do tutorial. E vou para esse outro cara, deixa eu atualizar aqui que eu acho que... Esse aqui já é o do Liz. Então essa é a primeira, vamos fazer, é o primeiro login que você faz dentro da interface do Jupyter Lab. Eu vou começar logo já batendo pesado para vocês entenderem o que, que você consegue fazer com o Jupyter Lab, por que o Jupyter Lab é tão fantástico e espetacular. Se você for aqui no tutorial, na parte 2, eu criei um arquivo aqui chamado Markdown, certo? Quando eu abri esse cara, eu abri com um editor de texto. Então, se eu vim aqui, eu tenho a opção de abrir com um editor de texto. Mas eu posso também ver um preview desse cara e botar aqui do lado, tá? Eu vou fechar isso aqui e eu vou começar a escrever. Isso é um item. Você está vendo o live aqui do lado. Caramba! Tem edição colaborativa? Tem. Aqui, ó. Esse cara é um... Opa! É que eu já estou logado, né? Talvez eu tenha que fazer logout. Esse cara é um plugin para Google Drive. Meu Deus! Então, e aí você vai editando aqui o negócio e você vai vendo o live ali do lado o que... Eu estava dormindo na hora que eles inventaram isso. O que que tá acontecendo ali. Se eu der um outro enter, ele vai quebrar a linha e tudo mais, certo? Só que é o seguinte, esse modelo se aplica a absolutamente tudo. Tudo, literalmente tudo. Por que eu tô falando isso? Você consegue chegar aqui, ó, vamos abrir uma tag. Eu não ia fazer isso agora, mas já que vocês me empolgaram, eu vou botar aqui Python, tá? Eu vou botar uma outra tag aqui e vou escrever que A é igual a 10. Deixa eu botar bonitinho aqui. B é igual a 20. Print A mais B. Certo? E eu consigo abrir um console para esse cara. Eu quero dizer que esse meu console é um Python 3. Vou botar esse console aqui embaixo. Então eu estou vendo numa mesma tela, tá? O live do arquivo, como isso aqui vai aparecer em Markdown, compilado. E tem um console, certo? Se eu estou dentro de uma célula aqui que é do tipo código, eu consigo fazer Shift Enter e enviar esse código para dentro do console e ver o resultado aqui embaixo. Se vocês não choram com isso, assim, eu não sei, eu realmente... Não, eu quero ver o resultado. Aonde? Em cima. Não, é que aqui é texto, né? Aqui eu posso escrever. Não, tem uma diretiva aí. Aí é o notebook. Isso é o notebook, né? Você quer botar uma célula. Eu pegaria Markdown puro. Eu acho a sua pergunta é o seguinte, qual é o uso, caso de uso para isso aqui? Quando é que é importante? Quando eu compartilho só o texto, só o artigo.
eu não quero mandar o código, eu não consigo reproduzir, etc, etc. Eu abro um console e observo que tem um relacionamento rolando aqui por trás no claro. Componente. Mas o... É que o notebook é um pouquinho invasivo, né? Quando você tem isso daí... Um microfone. Exato. Isso aqui, assim, cara, você poderia até, sei lá, se isso aqui fosse um código, tem uma linguagem agora que é meio genérica que traduz para outras linguagens. Você pode executar e falar, eu quero ver isso em Python, eu quero ver em Java, eu quero ver, você abre o console que você quer. Sim, ou até três, quatro consoles. Eu quero inserir, vamos dizer, se fosse um gráfico que você tivesse feito lá. Eu quero ver o resultado lá no artigo que você está gerando. Coisa assim. É, não. Aqui é Markdown, tá? Você faz isso no Jupyter. A gente faz isso, eu mostrei isso aqui aí em vários. É Markdown puro. Aí é Markdown puro, é um arquivo de texto, é um TXT isso aqui. Só que aí quando você renderiza, você vê desse jeito. Se você quiser pegar os trechos dele e utilizar, você vê desse outro jeito aqui, tá? Só que é o seguinte, por que eu estou mostrando isso? Isso aqui pode ser só artigo. Pode colocar latex, você pode colocar figura, formatar, lalele, lalala, tá? Então, é aí aquele exemplo do LIGO lá que eu mostrei. O artigo do cara era o quê? Isso aqui. Texto, markdown, e aí convertia para latex, formatava bonitinho, tá? Então, só para vocês verem que, assim, o modelo de componentes é que permite esse negócio ser sensacional desse jeito. Dá para colocar no template da conferência depois. Exato. Exato. Na verdade, se eu não me engano, tem uma ferramenta que a galera fez para ACM, para umas conferências de, sei lá, medicina, não sei o que e tal, que já é assim, você escreve Markdown, acho que você usava um negócio assim. Eu tô fazendo isso daí, mas na mão. Na mão, né? Entendi. É. E talvez possa ser até útil, né, nesse sentido. Mas beleza, só para vocês terem uma ideia do modelo de componentes aí, como é que as coisas se conectam, eu tô empolgado. Tá, então. Podia ter mostrado isso como exemplo pro pessoal de componentes, né? Poderia. Dos componentes... Como eles... Exatamente. Só que é o seguinte, se a gente sentar aqui agora e fazer... Vamos fazer um componente para medicina. Todo esse arcabouço vem de graça. Entendeu? Todas essas coisas a gente pode aproveitar para fazer o componente para o médico ver um notebook lá com os widgets, não sei o que e tal. Sei lá, tô chutando aqui, mas... Tenho medo de perguntar, mas como é que é a API disso? Então, o que que eles fizeram? Isso que é legal. Você tem um repositório template no GitHub, você clona aquilo lá, ele tem, para fazer isso, insira seu código aqui. Para fazer aquilo, insira seu código aqui. E aí você sai prototipando em 3 minutos. Programação avançada for dummies. Exatamente. Mas a ideia dos caras é essa. Eu acho que isso é o legal dos... Não, assim, não, você não precisa ser um mega especialista. Você entendeu? Eu andei lendo a documentação desses caras. Eles são muito mais voltados a exemplo. Assim. Eles não estão tão preocupados em... Entendeu? Você quer fazer não sei o quê? Ele já põe um exemplo lá, faz assim. Pronto. Entendeu? Legal. Jason. Dá pra gente ir para diversos exemplos aqui, mas por exemplo, JSON. Você tem a opção de visualizar o JSON, vamos ver aqui, com o editor, então esse é o seu arquivo, mas você pode também visualizar ele como se fosse a própria árvore mesmo, o negócio aqui, né? E aí você vai navegando e de novo esses caras são conectados. Qual que é aquele ali? É o White? É o White, né? Então eu consigo chegar aqui, opa. Deixa eu ver se é esse White mesmo, não tem outro aqui não, né? Ah, Black. Parece lá, cara. É, olha lá, 10. E aí você vê os caras, né, em live, você vai editando as coisas. Você pode mexer dos dois lados, né? Você pode mexer dos dois lados. Eu acho que aqui, não sei se você consegue editar não, Fabrício. Ah, é só um view. É, só um view mesmo. Tá, mas aí, assim, eu não vou falar de todos, mas lá no Lees isso aqui já tem um monte de outras formas de você visualizar, tá? Tem um monte de ferramenta lá instalada. É o que eu uso pra testar, eu vou instalando, chuteando lá e vocês vão, tá? GeoJSON, por exemplo. Tá. Então você clica, ele já renderiza para você o mapa. Opa. E seguindo o mesmo princípio, eu posso abrir aqui com o editor, estragar lá um ponto no Abril, sei lá, no Brasil, etc, etc. E você vai ver o mapa ali se mexendo já, funcionando. É, só para vocês entenderem. E vem a coisa mais linda do mundo, que foi a hora que eu abandonei o Overleaf. Que é o seguinte, esse aqui é um editor de LaTeX, certo? Você pode chegar aqui e dizer, eu quero ver o preview desse cara aqui. Ele vai abrir o PDF aqui do lado para você. Só que é o seguinte, se eu vir aqui editar, escrever Fabrício, e eu der um save, ele já renderizou por trás um PDF LaTeX, ele compilou o arquivo, gerou o PDF e abriu uma view para você aqui. Na nuvem, né? Na velocidade do notebook na carroça. Exatamente. Então assim, eu não sei como é que vocês não estão chorando ainda. Assim, eu realmente... Só se tivesse edição dos dois lados. Dos dois lados, direto no PDF, assim, né? PDF, eu acho que você ninguém conseguiu fazer. É. O PDF é sacanagem. Na verdade, é engraçado porque eu sinto que o Jupyter é o cara que quer. A coisa que ele mais odeia na face da Terra, a galera, a comunidade, é o PDF. O cara fez isso tudo pra você não ter mais que usar PDF, porque realmente é um negócio.
terrível, assim, né? Mas, enfim, deixa eu ver o que mais de exemplo que eu tenho aqui. Aí tem outros plugins. Eu não mostrei, mas esses são todos os kernels que a gente tem, tá? E você pode criar os seus também. Você pode criar um environment do Python 3 para você, vai aparecer um quadradinho aqui. Ah, eu quero um Java 8. Aí você vai e ele aparece aqui e tal. Esse, é o que tão, esse aqui são os kernels que estão para todos os usuários. Então, qualquer um aqui que entrar vai ter esses kernels aqui. Esse tem Scala, SparkL, SQL e tudo mais. E você tem os carinhas, que são esses carinhas aqui, ó. Terminal, diagrama, texto e o TensorBoard, que é uma visualização dos algoritmos de machine learning do TensorFlow. E aí, o que, que é legal? Sabe o draw.io? Não, tranquilo, vamos lá. Mas aqui, ó, esse aqui é um arquivo do draw.io que você pode fazer, deixa eu ver os exemplos que eu tenho aqui, UML, tudo mais. E tudo isso dentro da mesma ferramenta. Desculpa. UML? UML. É só draw.io em si. Isso. Isso está rodando dentro... Dentro tem do... Uma versão texto disso. Como assim? Você pode editar, né? Você pode abrir isso aqui, um editor de texto e editar na mão. Não, é porque tem um mermaid ou tem mais um outro formato que você descreve como se fosse um markdown. Um markdown para o UML. E aí ele já faz o... E ele já faz. Ah, não sei. De repente tem um plugin aí. Mas, se, de novo, tudo segue o mesmo protocolo. Se eu alterar aqui, obviamente se eu não quebrar o XML, não sei o que e tal. Não, esse daí não é... É, exatamente. Teria que achar uma coisa mais... Mas aí, assim, o que tá acontecendo? Por que eu tô mostrando essas coisas? Cara, tá todo mundo entrando na brincadeira. Tá? Ah, e aí, algumas outras coisas que eu acho interessantes. Por exemplo, isso aqui é uma integração com o GitHub. Deixa eu fechar esse tanto de coisa aqui. Só que é o seguinte, é uma integração que eles chamam de seamless. Que você coloca, por exemplo, seu usuário aqui. Fala, quem tem GitHub aí? Santanque. Não, Santanque. Eu aperto aqui, o que, que ele faz? Ele vai lá no GitHub e coloca todos os seus repositórios aqui. Só que o que é melhor? Vou pegar esse aqui. Lab to Learn, tá aqui os seus arquivos já. Opa! Se eu vier aqui em SQL, eu consigo executar o seu notebook. Caramba! Não salvei arquivo, não trouxe o arquivo, não trouxe nada. Se não for notebook, funciona. Não, para de outro tipo, assim, se fosse um ponto C. Eu poderia, por exemplo, pegar esse Markdown aqui e executar com o console. Como vocês viram lá, vou enviar algo com o texto e tal. Tá? E aí tem várias outras coisas aqui. O próprio Git, ó. Esse cara, essa minha pasta aqui é um repositório do Git. E aí os caras fizeram uma integração que é o seguinte: você comita por aqui. Então esse cara aqui está untracked, eu ponho ele aqui. Eita, veio um monte de gente. Essa galera toda tá staged. Eu vou dar um commit aqui, sei lá. Exemplos tutorial. Sei lá. E comitei aqui. Se eu vier no history, eu tenho todos os meus... Caramba, os meus commits. Consigo colocar isso no Binder? Consegue. Então eu consigo fazer no Binder e comitar no meu GitHub depois do que eu fiz. Consegue. Você comita diretamente do Binder. É, tem que fazer isso, então. E aqui você tem a revisão, né? Dos caras aqui e tal. Os HD do Liz vão ficar, então... Cara, já vai, eu já fiz isso, já faz seu backup aí. A máquina virtual do Binder é persistente. Quando você volta com o mesmo usuário, você tem que mudar onde você parou de trabalhar. Não. Ele não é feito pra isso. Cada vez que você abre uma sessão nova lá, você vai rodar ele de novo. Ele vai persistir enquanto você estiver ali naquela sessão usando. Por que, que não pode ser persistente? Porque eu posso abrir o mesmo link que você, que ele. Quem vai escrever? Porque ele, assim, o mesmo link, se eu abrir, vai criar uma sessão para mim, se você abrir, vai criar uma para você, se ele abrir, vai criar uma para ele. Sessões separadas. É. Sessões separadas. Mas se eu abrir, se eu comitar. Já persistiu de cada um. Mas como que você vai saber de quem não tem um URL fixo? Não tem login, não tem nada. Ele vai clicar no link na hora e ele abre uma sessão para você. Na hora. Ele sobe um container e fala, é seu. O propósito do Binder é. Binder é assim, eu entrei no site. É sujo. Entrei no site de alguém, o cara quer mostrar ali na hora o negócio dele funcionando. Exato. Ele clica, roda. Não, é que esse exemplo que o Matheus mostrou agora já não é exatamente o caso com o Binder. Não. Se você fez alguma coisinha pequena. Exato, não. Esse não é o objetivo do Binder. O Binder tem um negócio que é o seguinte: eu quero reproduzir, não é? Então eu vou subir aqui, tem tudo lá e tal. Para você fazer as coisas, seus testes, você tem que usar um cara que é persistente, como o Jupyter Hub, que é isso que a gente tem no Lis. Né, em cima do JupyterLab e tal. A menos que ative o Git no seu Binder. É, que lá de dentro você pode gitar e comitar o negócio. Mas aí você tá... É isso, é por isso que eu perguntei pra ele.
contornando o negócio. Você sobe, faz o que tem que fazer, comita no seu próprio repositório, então aquilo agora está salvo. Sim. Entendeu? É muita coisa para entender ao mesmo tempo. Agora eu estou assim, que nem você já entendi isso. Já está tipo... assim. É. Mas no dia que você me falou, eu aquilo ficou ali no to do understand. Assim. É mesmo porque eu não sei se no começo o Matheus mostrou, mas parece que falta um desenho do modelo, né? Você falou que é tudo o mesmo modelo lá, e pelo que tudo que você explicou deu para construir mais ou menos uma visão do modelo mental. O que, que é tudo modelo? Tudo mesmo modelo? Como assim? Como é que isso funciona? Se tem um modelo de caixinhas aí, onde está a persistência, onde está a execução, onde está... Ah, eu acho que eu não faço... Você pegou a parte container? Não, né? Perdi o comecinho. Não, tranquilo. É assim, você conhece Docker? Já ouvi falar de Docker? Sim, já ouvi falar. O que, que esse cara faz? Ele não faz absolutamente nada além de subir containers. Uhum. Só o que, que ele faz? O Dock, ele permite que você crie um container sem ser uma máquina virtual. Tá. Então, o Bind, ele pega um repositório. Então, quando você coloca lá aquele endereço, ele vai lá, pega os dados do seu repositório, procura as diretivas que já são, né, fixas dele mesmo. Ah, PT, eu vou dar uma PT GET install em todos aqueles pacotes. O meu environment... Ah, acho que eu não te mostrei isso, talvez, Fabrício. Eu não vi os arquivos. Você viu esse cara aqui? Sim, o arquivo que sobe. Isso. Então, ele pega isso aqui e sobe um container. Sim. O que, que o Binder faz? Ele tem um servidor web e esse fica para fora. Ele tem um servidor web e esse fica para fora. Sobe o container e ele faz um proxy para aquele cara. Ah, agora o Francisco pediu. Subo o outro container. Agora essa URL aqui é esse container aqui. Pode ser o mesmo ou não. Pode ser o mesmo ou não, pode ser uma outra, pode ser, entendeu? Pode ser o mesmo fonte, mas ele vai abrir container para cada click. Isso, ó, que legal, ó, talvez isso aqui facilite. Por exemplo, se eu chegar aqui e abrir esse cara e ver aqui os... Ele vai dizer o seguinte, eu já encontrei a imagem, uhum. Ou seja, ele já renderizou a máquina, o container que ele tem que subir para poder fazer. Agora observe, se eu chegar aqui, vou fazer ao vivo, é perigoso isso, mas vamos lá. Fala um pacote aí do APT que a gente quer instalar também para usar lá. Qualquer uma coisinha simples. Alguma coisa? Hã? Eu quero dar um APT get install o quê? SSH. Certo? Eu vou dar um save aqui agora. Comitei. Se eu abrir o binder de novo... Olha o que ele vai fazer. Ele vai buildar de novo, porque aquela versão mudou. Ele vai agora construir a imagem. Olha o que ele está fazendo. Rodando todos aqueles caras e tal. Vai instalar o PTGet, a PTGet Update. Está construindo a imagem, vai instalar tudo aquilo, vai demorar. Isso é o Docker, não o Binder. Isso é o Docker. Isso aqui é o container rodando aqui. É como se fosse uma máquina virtual. Você está vendo a tela do servidor lá da máquina virtual. Então ele está instalando, ele está rodando agora, sei lá o que, aqui do Conda, para instalar os pacotes do Python, tarará, tarará. Na hora que ele terminar, é que vai demorar bastante aqui, porque a gente colocou muita coisa naquela imagem, mas... O que ele vai fazer? Ele vai pegar todos esses blobs que alterou na imagem fonte e vai jogar no Docker. E aí ele vai falar o seguinte, bom, agora eu posso subir a máquina. Ele pega a imagem de volta. Se o Francisco pedir, ele fala, bom, não houve mudança no repositório. Eu vou usar a mesma imagem, vou subir, só que um outro container fechadinho, isolado, pro Francisco. Sim. E aí o proxy reverso... Microfone. Essa máquina que ele subiu tá com o sistema que você pediu lá naqueles arquivos. Isso. Mais todos os arquivos do Git, que isso. São tipo o seu sistema de arquivos. Copia pro home. E o drive. Como assim o drive? As coisas que você mostra do drive, integração com o drive. Tudo isso é cloud. Não tem, ali o drive é por fora. É tudo por fora. É. Aqui, ó. Isso é no Lease, por exemplo. Ó. Eu posso ir aqui e fazer um sign-in. Eu acho que não vai funcionar só a edição, porque tem que ativar umas coisas de API lá, de segurança do Google e tal. Mas tá vendo isso aqui? É o meu Google Drive. Isso não está na minha máquina. Então, se eu vier aqui, por exemplo, no meu... Esse e-health eu acho que é de vocês, né? Um compartilhado de vocês. Então, meu drive aqui, eu vou em academic, não repare a bagunça. E eu crio aqui um arquivo de texto. Vou renomear aqui de test.txt. Se eu vier no meu Google Drive, vamos lá, academic. É como se você estivesse usando o browser. Test.txt. O browser no container, né? Exatamente.
Na verdade, eu estou usando um browser, né? É. Quem então, faz isso... O teu browser está aqui. Isso. Mas o... É que o front faz essa comunicação. Sim. Ao você fazer isso em HTML, você tem acesso a tudo, porque qualquer app vai querer ter a parte Tem algumas tem algumas coisas que ele cria um servicinho local que você precisa fazer para ele chamar por fora, né? Entendi. Mas, por exemplo, aquela coisa do Git que vocês viram ali... Aquela coisa do Git que vocês viram ali, roda no navegador. Se você botar um F12 aqui, você vê todas as chamadas da API, o retorno, o download. No navegador você está chamando o cliente do... O cliente. O cliente do jogo aqui na sua máquina. Na minha máquina. Mas se a gente for olhar lá no servidor, a gente está vendo o IP do container. Do container. Só que é o seguinte, o código que ele traz é um JavaScript que sabe fazer essa ligação com o GitHub. É diferente do Google Drive, porque tem autenticação, então ele tem um servicinho local e eu saio por ele para lá. Algumas ferramentas são o próprio browser, JavaScript puro, que vai lá, traz o negócio e renderiza. Entendeu? Quando você se autentica, você está confiando a senha pro container, né? Nesse caso, eu uso uma chave. Eu tenho que entrar lá no Google Drive, gerar uma chave de autenticação. Uma boa pergunta, ó. Tudo que você precisa, sei lá, resolver ou configurar no Jupyter Lab, você faz por aqui, ó. Cadê? Advanced Settings, tá vendo? Todos os meus plugins têm configurações. Não copia a minha chave, mas... Eita, vou ter que revogar a minha chave. Mas beleza, tudo bem. Então eu tenho, por exemplo, o meu repositório default aqui do GitHub. Se eu vim aqui no plugin do GitHub, ó, vocês estão conseguindo ver aí, né? Tá. Deixa eu fechar essa galera aqui. Se eu vier no plugin do GitHub, eu não tenho um repositório padrão. Ele abre assim, é que eu já tinha digitado Santo Anquê. Mas se eu digitar... Lá na empresa, o pessoal já está se adaptando a usar. Todo mundo usa isso. O fato é, a indústria tem usado isso. Então aqui você tem o controle, por exemplo, de quem está rodando, de quem que não está. Tá. Então é isso. Eu acho que, em resumo, é isso que eu queria passar para vocês. Assim. A vida é bela, vale a pena acreditar aí na humanidade. Tudo isso é gratuito. E é isso aí. Legal, Matheus. Bacana mesmo. Gostei. Então, se você quiser encerrar a gravação... Eu vou encerrar aqui. Então, gente, eu acho que assim...